chuva na Cabo Verde, pessoal. Partilhem, partilhem ao máximo, as partilhas live. Ave Maria. Não se partilha para todo mundo bem hoje. Deus deixa a chuva cair na chão. Água bonzinha, mano. Olá, Sara. Olá, Maria. Seja bem-vindo. Olá, Iremar. Tudo fixe? Zona de chuva, mina. Dina, tudo fixe? Qual é, Júnior? Só a minha partilha lá. A minha partilha no Facebook. Para meninos, vamos ver chuva na Cabo Verde. Ave Maria. Graciosa, nem que te perca. Já fica. Chuva. Que bom. Olá, cabeça, tudo bom? É Mário Arthur. É Mário Mano Borges. Marco Tavares. Elton, tudo bom? Igor, tá lá? Eles, então nós dizemos ali, vamos ali, se te promete. William, me chega a chuva na Cabo Verde. Olá, Dina. Nos partilha, pessoal. Eu deixa gosto, nos partilha lá com amigos. Para hoje, amor, que chuva se te cai na terra. Chuva amiga. Deve ser essa ameaça. Você precisa dela mesmo, pessoal. Minha só quase está dá, mas só falta uns 12 chuvas ainda para garantir as águas mesmo, a sério. Mas por hoje a água está caindo na batoneira, sei lá. Eu sei, mas a chuva está trazendo alegria para nossa terra, fartura. É o que você precisa. Só chuva para alegrar nosso povo, pessoal. Chuva amiga, começa a falar. Boas horas, em tudo que você entra. Obrigado, em tudo que você partilha. Muito obrigado. Assim, para pessoas que duram com a chuva, está caindo na Cabo Verde. Interessante. Mostra bem dentro de chuva. Ave Maria, brada. É cachorro lá assim. Mas é que está nela. Alguma descoberta que ia fazer a sessão. Espera-me algum... diamante. Mato vai na chuva, não? Ah, qual é a rua, meu marido? Estou bem, estou bem, aguentou, meu amor. Está bom a água, pastor. Ele. Ah, sabe, pode. Chuva grossa. Romila, tudo bom? Romildo Ramos. Leinir, reto mano, então amanhã. Aí eu sei na caveira, fica por chuva, mano. Sou chuveiro aquele outro dia, morão, certo. Mas a maioria de pessoas já manda. Alguns estão fazendo a manda. Licino, estou na zona de Ponta Gato, na Tarrafal de Santiago. Chuva por acaso cai na turilha ali, hoje principalmente, na sala até um vídeo inundado de água. Partilha pessoas que têm saudade de oi chuva na Cabo Verde para ver hoje. Acho que Santiago está chove. Tarrafal está chove, deve ser um pouco ali. Acho que na Ilha do Sal também chove. E bom, que está naquela outra zona, falando lá se só chove na zona também. Nildo, você estava lindo, era lindo dele. Olá, Tatiana, chuva, o check. Minhas partilhas, Ilson, eu deixo gosto. Um gosto para nos chuva, amiga. Só tinha saudade mesmo. Esse ano por acaso tem chovido mais do que ano passado.
E antes de ontem se trabalhava para a praia, em algumas localidades mídia se avançar, mas em alguns já começa a planta já começa a estar murrucha, então falava, não era necessário chuva. Graças a Deus, hoje caiu chuva para ali, tem aquele chuva ali, mas tá inti camponeses de esperança, pessoas que durante esse tempo têm plantado milho no chão, esperança de colher bons frutos. Nos partilha, pessoal, nos partilha, não fala um pouco de chuva. Nos partilha para os amigos, nos partilha no Facebook, nos partilha a chuva na Cabo Verde. Bem-vinda, terra. E criança, você está bem na chuva? Criança, você está bem na chuva lá? É uma imagem bonita lá, pessoal. Ela... ela tem igual a gelitana na chuva. Querendo fazer mandar na chuva. Alegria, alegria, pessoal, é alegria. Chuva sempre alegria para Cabo Verde. Não existe nada melhor para Cabo Verdeano e para Cabo Verde em si. Como não sabe, ano passado, nos Limária padece de fome, de sede. Espera mais ano. Mas não tem alimentos para sustenta, né? Famílias ainda não te depende cheio de chuva. Além de dinheiro, flama nessa zona está assim caro também. Vitor fala. Super, gosto que terra te vira mais bonito ainda. Minha estava lá nesse tempo, que bem estava bonito, agora está a ser bom. Exato, Vitor. Te acredita mesmo, mas com esse chuva, mas alguma coisa te dá. Não te deseja para dar mesmo. Tatiana faz um comida, fica sem comida já. Tatiana, aquele que dá no terra partilha. Tavares, Vila Achada, Monte Calheta. Olá, Emanuel, tudo bom? Exano tem mídia, tudo indica maçã. Feliz. Tavares, está na chuva 10 e 0 hora e 30. Exatamente, madrugada de chuva também. Por acaso, está aqui bom chuva. Assim, tranquilo, até que tinha o vento, pelo menos nessa localidade, que está assim, tão vento. Assim, então nunca teve que encher destruições. Deus está dando chuva assim, na manso, manso. Fica até encher destruições, até. O modo de chuva pode trazer coisas boas, mas se bem com fúria, e pode deixar algumas marcas negativas e alguns prejuízos que ele nunca te deseja. Não quer para cair mansinho. Conta dano. Frutas. Estou a tomar uma batibamba lá de baixo. Lá, lá. Ah. Ela é porco na rua lá. Quem que está na Europa ou na Lárula, certamente que tem esse privilégio de hoje esse animal na rua está andando assim. Eles são nós de África, por exemplo.
partilha, pessoal, não se partilha, se continua a partilha para outras pessoas, vamos dar um chuva no nosso chão. Uau. Chuva mesmo. Uau, isso mesmo, tempo de ficha, pessoal. Você promete mesmo chuva sério. É bonito hoje mesmo, é bonito hoje essa imagem, chuva da cana de cabo verde, pessoal. É sempre uma alegria. Mas hoje não se falava nenhum, se não sabe andar, porque era para a praia. Um esforço que foi feito esse ano. O lugar está verde, por acaso, começou a ver. Mas não se precisava de mais chuva, não se precisava de mais chuva. Graças a Deus. Hoje, ia fazendo uma antena. Eu sinto aquela música ali no fundo. Vânia da Vaz, graças a Deus estamos mesmo precisando. Saudades de assar milho, ou não, milho assar esse sal. Edson falou, oh, chua, acabou para. Tiki chomoja, ou não. Que chomoja mesmo. Sim, a terra tinha chuva, sim, mas não tem melodia. É criança que brinca na chuva lá. Era pasta bicho. Tudo molhado. Olha lá, essa bicha brinca com chuva. Mas olha de chuva, sabe, pô? Menina na chuva tá brinca. A mim tem que ver também, amor. Edson, é responsável em topar a coluna. É problema, amor. Só nós falamos de único na toia esse vídeo. De que país que está, de que zona que está. Não deixa no comentário para acompanhar também, para saber quem é que está online. Era para vir bem fazer mandar e aproveita. Estou bem na chuva lá então. Edson Flamengo na França, na Marselha. Ulisses Flamengo na Portugal, Monte da Caparica. Uau, então não tem nenhum português e um francês ali. Que as outras gordinhas estranhas, deixamos.
sabe no comentário, pessoal. Enquanto isso, não mostrem as crianças, tá lolo lá assim. Tá brincando na chuva. Elson está na Holanda, olá lá Elson, bem-vindo. Norberto está na Paris. Angelo está na Boston, na USA. Nela, já, tu você sabe, são. Lopes está na França. Jorge já está numa na praia também, chove, isso bom, muito bom, muito bom mesmo. Erika está acompanhando lá de França, na Paris. Vânia está na PT, mas ele está falando. Olá, Vânia! Oi, chuva na zona ali. O lixo da chuva para cair bem devagarinho, para correr com tudo praga para chão moja. Isso que não crê, mano, isso que não crê. Deus te ouça. Exatamente. Bom que você entra gosta ali, partilha com amigos, seus amores, amor, que chuva você está caindo na Cabo Verde. Licinha Tarrafal, pessoal, não sou na Tarrafal de Santiago, Cabo Verde, na zona Ponta Gato. Mas foi informação de chuva, só está aqui na Santiago, quase tudo localidade. Nela, família de fogo, olá Nela. Benjagaman, bonjour, bonjour, bem-vindos. Homo Chanel. É de promessa na França. Bem, já falou. Yeah, quel est français ici? Per ici. Yeah, quel... Qui est français? C'est pas moi, je suis pas français. Moi, je suis capverdien. Et je pense que... Beaucoup de gens qui sont ici sont capverdiens aussi. Un petit peu parle français, comprend français. Moi, je comprends un petit peu. Et je parle quelque chose. Sur le tempo de ficha, sério. Ah ah! Ali, com o vento, gosta. Vai fazer um pouco de barulho mesmo. Ah, sério, pessoal. Não já estou ouvindo a emoção. Chuva está forte, mano. Ave Maria. Olha lá. Esse cara todo, ó. Ele é grosso, ele com vento, com tudo coisa, já? Ah, vê, ele essa cor, lá. Olha lá. Ah, vê. É, que lá vem fazer mandar, eu já aproveito e estou bem, não vai bamba. Menino escatora molhada. Nela, para mim também está na chuva forte. Que bom, Nela, que bom. Ulisses, a mim está simiado, eu não te agradeci, mas já não por acaso nunca muito bem. Nick Ludo, Mídia Somara, Tini também. Uau, que bom que Somara também está na chuva. Lá também a agricultura é forte. Olha, chuva por acaso 30 minutos está caindo hoje. Nesse momento, mas já tinha caído de cedo também um pouco. Mas nesse momento sua live já tinha 20 minutos, mas já tinha começado 10 minutos antes de fazer live. Então já tem uns 30 minutos de... Tá ok, só isso que eu gosto. Mano, Vani, chuva é sempre uma alegria. Ele falou o mundo que eu bucava, forte, sabe?
E era para graças a Deus. Claro, principal, na Marseille. Está na Marseille? Tá bom. É de vale para forte, já fica contente. Que chuva, chove, direto para dar piteu. Ou não? É o que nós tudo se deseja, mano. Piteu na terra. Deus te ouviu. Ailton, boa, graças a Deus. Vieira Sancho, bom dia, Vinícius. Nick, pá, no semestre mesmo. Cimeiro, flamado, eu vou sim agora. Cimeiro, sem que as coisas lá, mano. A minha já comi dois figas, minha já, no que trazia fazer, ferro. Estava sete, vem durante a comendo. Ah, vê, pessoal, tu gostou de tudo a sério, e gosto de te ouvir a sério, ó. A sério mesmo, meu. Tem que não partilha o. Eu só não partilha na Facebook com meus amigos lá. Fez bem tudo, fez bem onde, amor. Aquele que liga essa coisa ali perde. Sinceramente. Meus amigos da Creu aí que as coisas ali. Quem que sabe que ele é na Tarafal, pessoal? Chuva, chuva, se próprio exame nunca tem as águas. A sério. E esta, aquele que não te esperava, aquele mesmo que não te esperava, foi confirmado. Deus te dá no fartura. Deus te dá no fartura. Tempo só fichar, já. Tempo só fichar. Ela é ministra bem dentro de chuva, mora tudo com uniforme na escola, lá. Que ela quer só ter respeito, não. A menina não quer se quer fazer aquilo que ela amou. Vale, ela não quer sair. É da banhaco. Ela, acho que só está apanhado, não vai te bambu. Sirinei foi ali fogo no semestre na zona de pico. Sirinei, lá fogo que você chove. Menino, lá você empanha água, amor. Você está mestre de água ou você está brincando? Opa. É carneiro lá. Ela é minha bem pai mesmo. Vamos ali, ó. É shake, pessoal. Aquele é shake. Grande shake. Figura de tarfel. Vânia. Vânia foi minha filha de 8 anos perguntando se que rapazinho intentaram o que está a falar. Com a meu filho, você reconhece a minha voz. Ai, tá fixe. A outra pegou, mas. Tu me pegou, chefe? Bora molhada, chefe. Cheio de pisar. Só que ele é chefe, pessoal. Segura o tarfal, menino não apanha água, né? Eu vou uma coisa mal, só se apanha água, como de água, que é uma chuva está fazendo bem para nossa cidade, pessoal. Está fazendo bem para Cabo Verde. Olha lá. Aproveita o mínimo, para que desperdiça nada, para apanhar água, olha assim. Para aproveitar ao máximo.
Sirinei. Então, na zona, naquela zona que está no fogo, que tem chuva. No pire, no reza, no pire, porque a chuva tem que estar. Deus te ouviu. Ainda tá para esse água assim. Aproveita para que desperdiça. Chuma aí. Absol, não se lembra tempo que eu só apanhava água assim? Na balde. Riba de cabeça. Que ele é calvertiana. Eu tenho que pensar. Volta para a fonte. Ela te representa ser Cabo Verde. Ou não? Monteiro Flá, a mídia não tem 20, mas também Cabo Verde, mas esse ano também forte. Saudade, ainda curto o que você faz e toma aquele grande abraço de Tuga, Tony Vila Nova. Monteiro, pô, bem assim, me mata saudade, pô, 20 anos e cheio, mano. Cabo Verde Salita esperou. Vânia falou, pois, eu reconheço mesmo, ela é bufão. Parabéns pelo trabalho, que cada vez tenha mais sucesso. Obrigado, Vânia. Fico agradecido por receber essa mensagem ali. E um abraço para a bufilha, ok? Solange, eu não, boa notícia mesmo. Yeah. Elizabeth, casa do tio então, mata o horário então. Sabe que ele não está direto ali no canal, então ele vi ali no YouTube. Ainda queria assim, o estúdio que te acompanha, os projetos ali no YouTube. Aquela semana não fazia, ainda sou direto. Mas não tenho ideias de vídeo, já não estava vendo fazer. Nunca fazia com certa muito estúdio ainda, então. Tem algum problema de iluminação, que você consegue fazer boa iluminação. Também está no Instagram, arroba Nilton Levy, quem é Instagram, vai seguindo lá. Tem postado coisas engraçadas, coisas fixas, que às vezes não dá trazer ali no YouTube. Depois de as live, vou poder passar lá no Instagram, arroba Nilton Levy, tu começa a seguir, manda mensagem para lá. Já está mais presente lá, ok? Ela, a água está aqui na batoneira. É a menina crioula que apanha-se água na balde. Chuva é pegadona, olha esse som. Ela, chuva é pegadona. Ai, ai. Não sei me fazer mandar, mas de assim, né? Capa sem cabeça, viu? É, limar essa sucuna de chuva, assim. É, crioula com esse balde de água na cabeça.
seleção na Cabo Verde que tem. Na Europa, parecendo que é toda. Yes. Boa, certamente, eu sou na Europa, eu vivi na Cabo Verde, eu costumo apanhar água na base. Para a cabeça também. Aproveita ao máximo. Se não tem uma hora dessa, que será no chupa? Lindo, mas tu é chuva então. É, pessoal, eu sou um limar, ela sem que ele quiser. Ele é galinho. Ele é. Lá, está dentro de chuva, tu toma esse banho, sem conta. É que eu te ligo a ninguém. Vamos gravar? Ele que manda. Pessoal, depois de chuva, agora, não sei o que você está fazendo na Cabo Verde. Espera aí, só. Espera aí, só o que você está fazendo aqui, chuva para. Espera aí, só. Chuva sacata para, espera aí, só o que você está fazendo. E patrão, eu pensei que está manda na zona, ela, sem camisa. Lembro, eu pensei que está manda. Ela. Camisa é que eu te disse, pô, lembro, ele que está manda. Também se todo se banha na chuva também para que ele bisca a mesa. Descontra. Só não se pode. Já agora ainda tem uns bons chuva ou não? Nunca a gente usou as coisas chuva na Cabo Verde. Nos aproveita também. Hora que não sou endereço, manda para nós, nós podemos contribuir com o Superchat. E no Superchat, nós podemos mandar qualquer montante para ajudar o canal. Ok? Nós é livre para nós fazer isso também, ó. Vani, a flama galinha só toma banho também. Ou não, Vani? Ricardo, flama badeta, burlacha. Yo, na chuva treta sabe sim, mano. Ah, treta moleza, pô. Naquele tempo ali, pessoal, treta sabe demais. Checa galo, né? Galo ali, ó. Na chuva, isso que treta moleza. Escatacore, escatacore. Já estou aí, pessoal. Que lique a imagem bonita. Que tem uma coisa mais bonita que tem na Cabo Verde. Que é aquele ali? Chuba ali, já passa o teu banho lá, tranquilo. É porco lá. Flan, se na Europa eu sou é porco assim. Flan, catoja, mé. Ai, ai, eu estou na repica. DJ Varela, é Sechuba. Sechuba, ui. Ah, chuva no telhado, vento no portão. E eu aqui, nessa solidão.
ela mijo se está vindo a chuva, como deve ser, se que devia saber. Por acaso, em algum lugar, mijo está assim, pessoal, está assim. Como aquele mijo lá, se planta na época ali, se o que fica até regalo com água também na casa, até. Então, por isso que está mais avançado algum, que alguns outros lugares. Nela foi, não se reza para chuva em toda a zona. Milton foi mandando um pouco para a capital. Então praia que é só chuva. Só ali, se não tem informação de onde que chuva está e de onde que fica está. Para quem matou ele, Milton se foi para mandar para a capital. Isso quer dizer que na praia que é só chuva. É isso, Milton. Confirmando ali. Ixi. Caça-core, não. Caça-core, não. Milton fuma na praia, chuva caça. Espera para a hora que a hora que depositar o filme também lá também. Pessoal, já contamos um parte. Vou também que tem um parte engraçado. Escreve ali no comentário. Escreve ali se não está conta, meninas. Ali na terra fala, ó. Tem um gajo. Esta chumal. Esta chumal sou limonada. Esta chumal sou limonada. Mas é que está curto, rapaz. Sabe é que está curto. Fica a terra para Belém, sim. Agora, rapaz, está chamando limonada sopa enguiçal. Acho tanto agora que ele dia que está suportado. Essa tristiva, assim. Subi três amigos contra a colina estrada, está disse. Um fala assim. Água. Aquele outro fala limão. Aquele outro fala açúcar. E vira e fala assim, só mistura mata, nós gosta, só mistura mata. E que liga a história, pessoal. Nós que curtem, quem sabe mais, conta melhor. A Dilson fala, bom, para bom presidente, que assim carrega a base, que não põe ninguém na rua. E vai pedir o apoio. Adilson, então, fixe. Nilton foi uma chuva tiga tipo São Domingos. Quer dizer, já para chuva tiga naquelas localidades lá, para morir. Por acaso, plantar o chão para lá. Deixa a chuva chover, pra levar-nos mágoas. Deixa a chuva cair no chão, pra festa. Vânia, pra mim, eu costumo ouvir aquela história ali. Ai, ai. Deixa a chuva cair na chuva, pra levar-nos mágoas. Deixa a chuva correr, pra levar-nos dor. Chuva, chuva,
chuba, vem cair na nosso chão. Chuba, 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 fica conosco. Adelmo fala, olá, órgãos da chuba. Boa, deixa a chuba então. Deixa a chuba chobe, deixa a chuba chobe. Ah? E aí, pessoal, aquele bubo assim meu da toja, já só fica sem bateria, não tem que sair. Ainda agradeço aos surus que acompanha, nós continuamos a partilhar assim, mas nós vai apanhar Instagram e nós sigamos lá, nós vamos fazer as atualizações também para lá, ok? Nós fica direto, um abraço e continuação de bom dia. Oh no. Salienta tu vai na chuva por acaso, ali. Já sei na chuva, pessoal, já sei na chuva. Lá. Só do bairro aqui, como? Fica direito, tchau. Por aí bem fazer direto depois.